Você está na TV Câmara, canal 18.2 da TV Aberta, e esse é o Câmara Entrevista. E o nosso bate-papo de hoje é sobre cultura. Para falar sobre esse assunto, está aqui conosco de forma virtual, nessa nova modalidade de entrevista, mediada pelo computador, a diretora do Museu de Arte aqui de Santa Maria, Marília Chartuni. Marília, a gente agradece muito a tua presença aqui, né, nesse cenário tão bonito, né, que é o MASME. E eu gostaria de começar te perguntando algo bem amplo, assim. Temos como definir o que é a arte, um conceito de arte? Bom, a arte é complicado a gente definir. Eu definiria a cultura, que se a manifestação cultural, ela é intrínseca a qualquer população, a qualquer povo, e a arte, ela é um reflexo disso aí. A arte pode ser em vários segmentos, né? Ela pode ser manifestada, música, dança, e nós estamos aqui no caso com as artes visuais. As artes visuais, elas são uma espécie de uma forma, né, ou bi ou tridimensional, de se comunicar, né, também através de processos, né, criativos. Temos várias técnicas, linguagens. Hoje em dia, a arte contemporânea, ela traz uma forma de se comunicar também. É uma coisa que você não consegue definir. Por exemplo, tem muita gente que diz: ah, isso é arte, isso não é. Nós não podemos conectar com uma espécie de arte e dizer que aquilo ali não é uma forma de comunicação. Então, hoje a gente tem a arte contemporânea, que ela é como se fosse um autotelismo, né? O processo, ele é muito mais importante do que às vezes o resultado. Então, aquele prazer lúdico, né, de criar, de fazer arte, isso é muito importante. Então, quando você, que nem o surfista na onda, ele começa na onda e volta, vai para a praia e volta. A arte é isso aí. Você, enquanto você está produzindo, você está se manifestando culturalmente, né? E às vezes o resultado não é exatamente aquilo que você quer e você volta. Então, é um processo. Eu acredito que a arte é um processo de manifestação cultural e que ela tem um grande significado e grande importância. E nesse Você imagina contexto. hoje, né, nesse confinamento, se não existisse arte, né? Exatamente. Então, o lúdico nesse momento, ele é muito importante, e eu diria até terapêutico, né? Tu teria alguma dica para dar para quem está nos assistindo, assim, que não se considera artista, mas que possa fazer alguma coisa em casa para liberar o estresse, até estimular a criatividade? Que técnica tu daria, assim, tu indicaria para que a pessoa começasse? Eu acredito muito no desenho. O desenho, ele é muito importante para iniciar qualquer trabalho. Então, se as pessoas gostam de rabiscar, ou tá falando telefone, tá rabiscando, criando grafismo, trabalhar bastante o grafismo e aquela coordenação motora fina, né? Isso que todo mundo tem. Mas se não desenvolver, eu acho muito importante você beber na fonte de alguém. Por exemplo, procurar grandes artistas. E se você se torna procura artistas de grande qualidade, você aprende muito mais, né? Você tem que buscar coisas interessantes. Mas hoje em dia temos muitos tutoriais, né, mostrando técnicas. As pessoas gostam muito de pintura abstrata. Claro que a abstração, o nome já diz, é você retirar o que é concreto, né? Aquilo que não tem tanto assim interesse para você abstrair, é você colocar a sua identidade, né, retirando aquilo que não é importante. E a abstração é uma das últimas fases, né, onde o artista consegue chegar nesse ponto. Ele tem que ter desenhado e pintado bastante. Eu acredito muito no treino, sabe? Não existe inspiração, existe transpiração, e 5% só de inspiração. Você tem que treinar muito, estudar muito, ler, conhecer a história da arte para poder se dedicar a uma arte, né? Você, principalmente, se situar no tempo, né?
E para as crianças, Marília, alguma dica tu daria assim para que os pais estimulassem a criatividade das crianças? O que que eles poderiam, de alguma forma, dar de incentivo? De repente, uma tela, tintas, ou argila? O que que tu acha que é mais fácil para começar? Qualquer instrumento, qualquer, por exemplo, argila, é muito interessante para desenvolver, né, a criatividade em três dimensões, mas eu acredito, eu gosto muito do desenho e giz de cera, trabalhar cores, estudar, por exemplo, mostrar para a criança, dar a oportunidade dela se identificar com alguma técnica que ela gosta, né? Tintas que não sejam tóxicas, não vai dar tinta a óleo, né? Eu gosto muito da aquarela, guache, tintas, vinil também é interessante, porque é a base de água, tudo que não seja tóxico, mas que estimule a criatividade. E, ao mesmo tempo, mostre livros de arte, mostre outros pintores. Tem tutoriais no YouTube, vários no Instagram, mostrando pintores em ação, né? Fazendo pinturas. Isso estimula muito a vontade, a criatividade, mas o desejo de fazer também. Isso é muito importante. Eu queria entrar um pouquinho na tua história, se me permite, né? O teu currículo é bem amplo, né? É artista visual, restauradora, bacharel em pintura, tem especialização em história da arte espanhola, enfim, um currículo bem amplo. Queria que tu contasse um pouquinho, assim, de forma resumida, como é que a arte foi inserida na tua vida, como é que começou, né, esse teu percurso. Eu era criança e já gostava de desenhar. O meu primeiro retrato em grafite, que eu acho bom, que eu tenho até hoje, fiz com 12 anos. E então, a minha família toda, meu pai, minha mãe, eles se incentivaram muito. A minha mãe pegava muitas encomendas para mim. Então, eu, criança, adolescente, já ganhava dinheiro, já com, às vezes, presentes, né, fazendo cartazes. Era Tiradentes, Duque de Caxias. Dependendo da época, as escolas encomendavam e eu fazia os desenhos para os alunos. E também eu comecei a pintar, assim, quando eu tive acesso a tintas, fui fazendo pinturas com 16 anos, mas eu fui fazer engenharia, então eu parei um pouco e recebi uma orientação de um professor de desenho que eu deveria procurar o meu, como é que é, a minha turma, né? Vai procurar, porque eu gostava muito do desenho e o professor achava que eu deveria fazer, mas eu sempre quis. Aí tive a oportunidade, fui para o Rio, fiz outro vestibular, saí do curso de engenharia na Universidade Federal de Juiz de Fora e fui para a Universidade Federal do Rio. E passei em segundo lugar até no vestibular de pintura, era Belas Artes na época. E então eu comecei o curso de pintura e restauração, entrei para... Eu gostaria, sempre gostei muito de viver daquilo que eu faço, do meu ofício, né? Então eu entrei para a Feira de Ipanema, lá no Rio, que a gente tinha oportunidade de vender trabalhos, aquarelas e comunicação com o público. Eu trabalhei muito essa questão de conversar com turistas, vendia quadros para o mundo todo, desenvolvia o meu idioma, até os idiomas em inglês, francês. Então a gente tinha essa oportunidade. Fui fazer curso de decoração de interiores também, mas me dediquei muito ao mercado de arte do Rio. E aí, quando os marchands começaram a adquirir obras dos artistas locais, né, e colocar em leilões, viam que os preços apareciam, que era um trabalho viável, e começaram a me comprar quadros para botar em leilões. Então, eu participei de leilões no Brasil todo, participei de salões, ganhei prêmios em Bienal Latino-Americana, ganhei medalha de ouro, Salão Nacional. E ali eu fui vivendo de arte, trabalhando nas feiras. Aí me obrigaram a sair da feira para não concorrer com as galerias, né, por causa do preço. E acabei trabalhando só com ateliê e completei desde 79, quando eu ganhei o primeiro prêmio. Completei ano passado 40 anos de pintura. E fiz uma série de exposições dentro desse tema, né, 40 anos em arte. Inclusive, a última foi aqui no Museu de Arte Santa Maria, em que eu apresentei, inclusive, as 24 obras que eu fiz para o Festival Santa Maria em Dança, que eu fui a criadora da identidade visual
dos festivais até hoje, né? Todos os anos. E então esses quadros estiveram também expostos. Eu coloquei 80 quadros nessa exposição em técnicas variadas, né? Acrílicos, aquarelas e óleos. E infelizmente essa exposição ficou só 10 dias, mas foi muito bom que eu consegui abrir. Muitas pessoas não conseguiram fazer a apresentação e então foi um ano, é um ano difícil, mas eu comecei bem. É um percurso bem amplo, né? Então, com o que tu nos fala, valeu a pena largar a engenharia, né, para se dedicar à arte. É, porque é uma coisa que é uma profissão que me dá muita satisfação, porque você não trabalha, né? Você participa, você faz o dia inteiro aquilo que você gosta. Então, eu não considero um trabalho. E eu não paro, né? Porque o artista não pode parar. A arte não aceita assim um intervalo, sabe? Você tem que estar sempre produzindo, porque um trabalho ele serve de incentivo e inspiração para outro. Quando você começa a trabalhar, você não tem inspiração. Você sabe que precisa trabalhar. Você já parte daquele do anterior. Mas com o passar do tempo, né, aquelas horas que você está ali se dedicando ao trabalho, assim, as inspirações vão vindo, né? Então você vai lembrando, e quando vai chegando no final, na hora de parar, não quer mais parar, porque você está cheia de ideias. E então, para começar no dia seguinte, é outro processo. Então, assim, o artista não pode parar nunca, tem que estar sempre produzindo. Vamos falar um pouquinho então sobre o MASME, né? Nos fala um pouquinho, nos explica o que que é o Museu de Arte de Santa Maria e ao que ele se destina, né? Nos explica um pouquinho. Bom, o museu, como todos os outros, ele tem por finalidade proteger, né, a cultura local, abrigar as obras que estão dentro do museu e criar processos de interação com a comunidade cultural, né, fazer processos entre as comunidades, por exemplo, escolas, cursos de arte, fazer debates, fazer pesquisa, né? E abrir espaço para que as pessoas tenham essa interação com a cultura e as artes visuais. E como fazer para expor no MASM? Se eu sou artista, eu tenho interesse, como eu devo proceder? Você encaminha um projeto, né? Com todos os requisitos que tem o edital, quando abre, você se obedece ao edital, envia currículo, obras na data prevista, e uma comissão, que é uma curadoria, analisa os projetos e, quando sai o resultado da aprovação, você escolhe a data, tudo durante o processo, né? E o local onde quer expor. Nós temos vários espaços expositivos, temos a sala principal, que é a Jeanine Vieiro, e temos a sala Iberê Camargo. Abrimos também um espaço na sala do Monet, né, que ela também ela é gerida pelo museu. Temos a sala do Sesc também, que abriu também para a gestão do museu, né? E também Silvestre PCA, que é uma sala de entrada. E agora nós temos essa sala, que é um hall de entrada, que a gente está utilizando para o mercado de arte. E esse Então, edital de seleção, ele é publicado uma vez por ano, duas vezes, como é que é? é publicado uma vez por ano, no segundo semestre. A partir de setembro, novembro, é feita a seleção. E aí o resultado, quando é divulgado, no outro ano os artistas estão preparados para a exposição. E aí eles têm todo um processo, né? Porque se, por exemplo, precisar de uma expografia especial, ele tem que já colocar no edital, né? Na inscrição, por exemplo, vídeos, né? O local diferenciado. E respeitando as especificidades de museu, né? Nada que se deteriore, nada que tenha cause danos à edificação.
E o edital é lançado no site do museu? Onde é que é? No site da prefeitura, na página da cultura, né? E também a gente divulga através das nossas redes sociais e site do museu também, né? Claro. Certo. É tudo um conjunto. E agora, em tempos de pandemia, né, em que o isolamento social é indicado, que a gente fique a maior parte do tempo em casa, vocês tiveram que adaptar as atividades de vocês até para regular o fluxo de pessoas? Nos conta um pouquinho como é que está essa nova rotina. É, totalmente. A gente teve que adaptar. Inclusive, essa foi uma orientação, né, que da prefeitura, do prefeito e da Secretaria de Cultura, que a gente aproximasse mais do público virtualmente, né? Mas, ao mesmo tempo, a gente está fazendo um acolhimento, né, com essa sala que nós criamos aqui, que é a sala, que é um mercado Viva Masme, onde as pessoas têm a oportunidade de adquirir obras de artistas locais, né, que não têm uma curadoria específica. A gente só pede que os artistas tragam obras de qualidade, né, que sejam viáveis de comercialização. E eles estão trazendo, são artistas diferenciados, são artistas de todas as linguagens. E nós temos aqui um mercado bem interessante, com cerâmicas, porcelanas, pinturas em tecido, né, mostra trabalhos, todas as técnicas, esculturas, gravuras. Então, é um trabalho bem interessante mostrar, e as pessoas têm a oportunidade de visitar nas quintas, sextas, à tarde e no sábado de manhã, para adquirir obras através da Associação dos Amigos do Museu de Arte Santa Maria, a AMASME. Mas, ao mesmo tempo, nós fizemos também uma exposição virtual com artistas locais, e essa exposição foi disponibilizada através das redes sociais, inclusive com a oportunidade de compra e venda dessas obras, né? Porque os artistas hoje, eles não têm oportunidade de abrir os ateliês para público. Então, os ateliês estão fechados, apenas para uso próprio, mas, de qualquer maneira, os espaços disponíveis para comercialização foram fechados, né? Então, o museu abriu essa oportunidade como uma galeria virtual. E no momento em que estamos divulgando esse trabalho, também estamos divulgando o trabalho dos artistas e dando incentivo para que eles não parem com a produção. E também nós fizemos em várias salas essas exposições virtuais. Uma delas é uma mostra muito interessante, que é a comemoração dos 100 anos do Carlos Escliá, né, que estaria completando dia 21 de junho, que é um artista santamariense, falecido há 20 anos. E essa exposição é da Associação dos Artistas Plásticos e Artistas Convidados. São releituras em também diversas linguagens, né, tem vídeos, temos esculturas, até origamis, retratando a obra dele e homenageando esse grande artista. E esses vídeos, também exposições quadro a quadro virtuais, estão sendo mostradas no Facebook e no Instagram. Mas, de qualquer maneira, nós fizemos um trabalho muito interessante com um vídeo institucional, mostrando inclusive a explicação da exposição pela curadora Suzane Corran e também a irmã do Carlos Escliá, que mora em São Paulo, que também participou. Então, assim, nós fizemos o possível, porque o ideal seria fazer uma mega exposição, né, com todos os trabalhos dele, todas as fases, mas aqui nós tivemos essa exposição mostrando todas as linguagens que ele fez, por exemplo, desde a gravura, o trabalho que ele fez durante a guerra, que ele foi lutar na guerra. Então, ele é um artista completo, e aqui Santa Maria mostrou que nós temos artistas muito competentes e que poderiam fazer essas releituras. A gente está quase no fim do programa, mas eu gostaria de deixar um espaço para te convidar, então, a comunidade, né, para acessar o MASME nas redes sociais, né, e também de forma presencial, deixar a comunidade tranquila, então, que cuidados vocês estão tomando aí para receber,
né, o pessoal aí dentro do museu? Sim, nós temos ainda o concurso fotográfico na, né, cidade de Santa Maria, que você já citou, e nós estamos mostrando para o público o nosso acervo também, uma coisa que é muito difícil as pessoas virem conhecer. Então, na primeira exposição será do Érico Santos, também vai ser mostrado agora, esse acervo foi doado, e nós seguiremos até o final do ano com várias coleções estarão sendo mostradas. O Eduardo Trevisan também será outro artista homenageado, também completa 100 anos. Então, eu quero dizer ao público que acesse as nossas páginas, que visite o museu, que interaja com o museu, que mandem mensagens. A gente, às vezes, publica algumas, faz algumas lives também, fiquem atentos. E ao mesmo tempo, que queiram visitar e conhecer o mercado de arte, venham na quinta e na sexta. A gente está tomando todos os cuidados, né? Protocolos de segurança, álcool gel, máscara. Aqui tem cartaz por todo o museu, obrigatório uso de máscara. Eu estou sem máscara porque eu estou aqui na frente sozinha, então não tem problema. Mas, de qualquer maneira, eu acredito que as pessoas vão ter segurança, porque aqui é quase ao ar livre. Entra por uma porta, sai pela outra, e uma pessoa de cada vez. Então, nós estamos aguardando a visita com toda a segurança e estamos muito felizes de poder fazer toda essa movimentação numa época em que a gente deveria estar fechado, trancado, como é sugestão do Sistema Estadual de Museus. Mas que a gente mostre o nosso trabalho interno, que está sendo muito bem movimentado. Lembrando, então, que o MASM fica ali na Presidente Vargas, número 1400, pertinho da locomotiva, né, Marília? Queria te agradecer muito por dividir parte da tua história conosco, né, e também, né, um pouquinho do cenário da arte aqui de Santa Maria. Eu agradeço a oportunidade, é muito bom falar com vocês, estar sempre junto com vocês que divulgam tão bem a cultura de Santa Maria. Muito obrigada a todos e aguardo vocês. Obrigada. E a você, obrigada pela sua audiência. Continue acompanhando a programação da TV Câmara. A tela da cidadania.